G6 status. G6 clear. G7 status. G7 clear. H1 status. What the hell? What was that? I don't know. B2 status. What should we do? B2 repeat status. On me. Keep your eyes peeled. The DUP is in control of the situation. Up there! We got him! Lost B2. Check in B5, B5. Over there. Go, go. Cover me. I want him alive. You are not in control. Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o GamesBear, bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez aqui falaremos um pouco sobre Infamous Second Son. Então aí, fecha esse site aí que eu tô ligado, pega lá um lanche e bora lá pro vídeo. Infamous Second Son é um jogo de ação, aventura, atualmente em produção pela Sucker Punch Productions e será publicado pela Sony Computer Entertainment, inclusive para PlayStation 4. Infamous Second Son será o terceiro título principal da série Infamous e foi anunciado oficialmente durante uma conferência da empresa da Sony, com o nome PlayStation Meeting, a 20 de fevereiro de 2013. A história decorre em Seattle, 7 anos depois do episódio Cole, e ao contrário dos jogos anteriores da série, em Second Son, o jogador controla Delsin Ron, um jovem de 24 anos com capacidades supernaturais. Para quem não sabe, Cole é o protagonista principal dos dois últimos Infamous, que seriam Infamous 1 e Infamous 2. Óbvio! Então era só para falar, para quem não conhece o jogo, né? Só para esclarecer. Então, continuando, 7 anos depois do episódio Cole McGrath, Seattle foi colocado em quarentena pelo Departamento de Proteção Unificada, DUP, ou DUP, do jeito que vocês preferirem, uma organização que controla qualquer ato de bioterrorismo e que assegura que os efeitos que acontecem em Paris City e New Marais não se repitam. Então, como vocês podem ver, sim, nesse jogo estamos controlando um terrorista, meio que um bioterrorista. Então sim, vai ter explosão pra caralho no jogo, uma bagarai mesmo. Então ó, você vai pensar pra pouco, mas pode ter certeza que vai ter explosão até não aguentar mais, entendeu? Agora vai ficar me xingando aí de Osama Bin Laden? Pô, mas é verdade, cara, tenho que dizer, mas é verdade que o jogo vai ter explosão pra caralho. E a sonora do jogo, como você pode ver, sim, tem bastante rock, mas naquele rock pesado. E também é aquele rock modinha, entendeu? É aquele rock da hora, mano. Então, ó, pode ter certeza que a trilha sonora do jogo vai ser totalmente épica. Então vamos falar agora um pouco da jogabilidade do jogo, que vai ter aí, pode surpreender bastante gente que vai vir aí. A Sucker Punch está sabendo trabalhar bem com o próximo Infamous. Em vez de fazer consequências com o protagonista semelhante a Colin McGrath, desenvolvedora manteve todas as coisas mais legais e adicionou outras bem diferentes na pele de Delsin Roll. Em vez de poderes elétricos, teremos poderes de fumaça, calor, coisas básicas como planar, atirar à distância, escalar prédios, se manter junto com as novas habilidades de se transformar em fumaça para atravessar grandes distâncias horizontais e verticais, além de seus poderes serem fortes o suficientes para derrubar um edifício. É, o cara aí é maromba pra caralho também, né? Vários membros da equipe de criação e desenvolvimento do game falaram sobre a importância dos controles e as melhorias que Sony trouxe com o DualShock 4. O design tem vídeo, áudio, histórias, jogos
Ele tem todas as ferramentas para se comunicar com o jogador, disse Jamie Grasmer, diretor de arte do game. Ó, pessoal, o vídeo pode conter poucos spoilers. Então, para você que não gosta de spoilers, eu te aconselho a fechar o vídeo. Desculpa, mas para quem quer saber a história, exatamente o que vai acontecer no jogo, fica aí. Então, o que aconteceu? Porém, foi revelado já hoje uma nova informação, quer dizer, não hoje, mas um pouco tempo atrás, que Infamous Second Son começa em Cole McGrath morto, o protagonista do jogo anterior, que seria o Cole. Ele se aconteceu no final de Infamous 2, o país está em alerta ao máximo para a possibilidade de outros condutores na cidade. Para lidar com esta ameaça, o governo criou um departamento de proteção unificado ao fechar a cidade de Sikton e a manter a população sob constante vigilância. O novo protagonista será Delsin Roll, que lutará exatamente contra isto. Os fãs de Infamous vão perceber que a história continua exatamente a partir de um dos dois finais de Infamous 2. Por exemplo, no final bom de Infamous 2, Cole McGrath se sacrificou para salvar a humanidade de uma praga mortal. Então é isso, galera. Acho que tá dando tempo, né? Então, isso foi um pouco sobre Infamous Second Son. Então, vocês estão vendo que vai ter bastante coisa. E desculpa, seriamente, pelos poucos spoilers. Seriamente, só foi um spoiler. E não foi pequeno, okay. Porque só vendo só. Que talvez, né? Pelo jeito, o Cone está morto. Então, foi mal, galera, pelos spoilers. Mas espero que vocês tenham gostado do vídeo. Então aí, se você gostou, deixe seu like, deixe seu favorito. É claro, não esquece de comentar o que você está achando sobre a série. Comenta aí um jogo que tá pra sair aí, que você quer que eu fale um pouco sobre. Ah, eu queria falar que a série não vai ser somente por jogos novos que vão sair, mas podem ser jogos velhos que vocês queiram que eu fale um pouco sobre eles. Então deixa aí nos comentários se você quer algum jogo que eu fale um pouco dele. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima. Fui. Not bad.